Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Gente, que alegria estar com você em mais uma direção espiritual, itinerário da castidade. Temos feito uma série tão linda com o objetivo de que a gente se torne mais casto. Castidade é uma virtude do Espírito Santo, onde a gente ordena os nossos impulsos sexuais, onde a gente ordena para uma pureza de alma, uma pureza de espírito. E eu tenho certeza que esta direção está ajudando muita gente. Precisamos ordenar os nossos afetos, precisamos ordenar os nossos impulsos, e a castidade é a virtude que nos ordena, que nos faz amar do jeito certo. Estamos aqui com o Itinerário da Castidade, esse livro maravilhoso que muita gente tem adquirido. Muita gente tem adquirido essa bênção e tem dado testemunho. Então você que ainda não adquiriu o seu, não perde tempo, não perde tempo. Vai comprar. Isso não é gasto, isso é investimento. Isso é investimento na vida espiritual. Não tenha medo de gastar com bons livros. E até porque não é tão caro esse livro aqui. Se eu não me engano, agora não sei o preço, mas não passa de 30 reais. Claro que às vezes você tem que pagar frete, essas coisas que são chatas, né? Mas o livro não passa de 30 reais. Vale muito a pena. 30 reais, você ter um livro maravilhoso desse aqui, vale muito a pena. Você quer o livro? Baixe o aplicativo Oração Play e você adquire, tá bom? Oração Play, o aplicativo. Ou www.lojamensageiros.com, tá? www.lojamensageiros.com. Vamos dar sequência. Eu estou na página 83. E olha, nós já estamos no capítulo 5, hein? Como é que estamos aqui? Deixa eu ver. Nós já estamos no capítulo 5. Significa, minha gente, que a gente já leu juntos 4 capítulos. Isso é muita coisa. Olha isso. A gente, primeiro capítulo, a castidade, o brilho de Deus refletido em seus filhos. Segundo capítulo, falamos sobre a tentação. Terceiro capítulo, combate às paixões. Quarto capítulo, ocasiões de pecado. Nossa, falamos muito de ocasião de pecado esse capítulo, esses vídeos passados. E agora, nós vamos falar sobre a batalha pela pureza. Vai ser forte. A batalha pela pureza. Vamos falar sobre a pureza de intenção, a vigilância sobre os pensamentos, a modéstia dos olhos e a guarda do coração. Então vamos lá. Batalha pela pureza. Vamos falar sobre a pureza de intenção. A pureza de intenção consiste em realizarmos, estou na página 83, a pureza de intenção consiste em realizarmos nossas ações tendo como único propósito agradar a Deus. Então preste atenção, é muito importante você ter pureza de intenção. Olha isso. Pureza de intenção. A sua intenção tem que ser pura. Ou seja, em tudo que eu faço eu quero agradar a Deus. Por exemplo, um casal de namorado que está com... O menino está com camisinha na carteira. A menina também está com camisinha na carteira e com alguns anticoncepcionais. Eu pergunto para você, há pureza de intenção? Não. Por quê? Qual é a intenção dos dois? Nós estamos preparados para o sexo. Essa intenção de fazer sexo é uma intenção má. É uma intenção que desagrada a Deus, portanto não tem pureza de intenção. Nós queremos hoje falar sobre pureza de intenção. Quem quer ser casto vai ter que ter pureza de intenção. Se você não tem pureza de intenção, você não é casto, não vai conseguir ser casto. Então, um jovem que guarda preservativos anticoncepcionais nas suas coisas, então mostra que a sua intenção já está errada.
Jesus Cristo disse que é de acordo com a intenção de nosso coração. Jesus Cristo disse que é de acordo com a intenção de nosso coração, podendo ela ser boa ou má, que nossas obras serão julgadas diante de Deus. Seremos julgados pelas nossas intenções. Se teu olho está são, todo teu corpo está cheio de luz, mas se teus olhos são maus, todo teu corpo está cheio de trevas. O olho são e luminoso significa pura intenção. Então, se a tua intenção é pura, você vai fazer obras boas. Se a tua intenção é boa, você está puro. Você está puro. Agora, quando a sua intenção é errada, quando a sua intenção é má, você desagrada o Senhor. O olho são e luminoso significa a pura intenção de agradar a Deus, enquanto o olho mau e sombrio se refere à ausência de uma intenção honesta e santa. Por exemplo, quando realizamos nossas ações por vaidade ou para agradar a nossa concupiscência. Pode haver algo mais elevado do que derramar o próprio sangue pela fé? Sem dúvida, trata-se de um ato extraordinário, contudo, São Paulo faz uma observação importante. Segundo o apóstolo, quando alguém sacrifica a própria vida, a menos que o tenha feito unicamente com o propósito de agradar a Deus, nada ganhará com o martírio. Cientes disso, reflitamos, que valor terá todo o apostolado, todas as boas obras realizadas, todas as mortificações e continências, se essas ações forem motivadas pelo desejo de ganhar a aprovação e louvor dos outros ou para satisfazer os próprios desejos? Olha que lindo ensinamento, preste atenção. Eu posso pregar o evangelho, eu posso fazer jejum, eu posso me mortificar. Se a minha intenção é agradar os outros, é mostrar para os outros que eu estou fazendo, a minha intenção é má e logo eu não estou agradando a Deus, mesmo que eu esteja fazendo algo bom. É por isso que Jesus diz, quando você der esmola, não mostre para o outro o que você fez, para que você não se orgulhe. Que mérito tem nisso? E aí Jesus fala, deu oferta, fez caridade, fique em silêncio, guarda para você. Porque se você está fazendo para mostrar para os outros, então não é caridade. Quando você for jejuar, perfuma a tua cabeça, fica alegre, fica feliz. Porque se você está jejuando para mostrar para os outros que você está jejuando, você não tem reta intenção. A tua intenção não é agradar a Deus em primeiro lugar. A tua intenção é vaidade, é mostrar para os homens. Com isso, nós estamos entendendo que é preciso ter reta intenção. Então, se você está namorando, você precisa ter reta intenção com essa pessoa. Se você está namorando alguém, mesmo que não tenha cama, mas você não tem reta intenção, está errado, isso é pecado. Quantas vezes já aconteceu isso? Houve casamento. Só que uma das partes tinha uma intenção má no coração, não tinha uma intenção boa. Quantos casamentos aconteceu assim? Olha, eu vou casar com você, mas se eu arrumar outra pessoa, eu tô nem aí, eu largo você e vou para outra. Ora, olha isso, a pessoa casou com uma intenção má no coração. Então esse casamento não vai dar certo. Esse namoro não vai dar certo. Essa amizade que tem intenção má, desejos maus, não vai dar certo. Gente, hoje nós estamos aprendendo algo profundo. Se eu quero ser casto, eu preciso ter reta intenção. O profeta Ageu diz que as nossas obras, por mais santas que sejam, se não forem feitas para Deus, e o que é reta intenção? É fazer tudo para Deus. Namorar para Deus, casar para Deus, ter amigos para Deus, tudo que eu vou fazer é para Deus. Se não forem feitas para Deus, serão como ouro despejado em um saco rasgado. Isto é, tudo que foi realizado acaba sendo jogado fora, perdendo todo o seu valor. Por outro lado,
toda ação realizada com a intenção genuína de agradar a Deus, por menor e mais simples que possa parecer, é mais valiosa do que um conjunto de obras realizadas sem a mesma pureza de intenção. Você entendeu? Às vezes a pessoa está fazendo algo grande, mas se não tem reta intenção, não vale de nada. Às vezes aquele outro está fazendo uma coisinha pequenininha, mas tem uma reta intenção. A coisa pequena é maior do que a grande, nesse caso. Eu tenho certeza que Deus já começou a falar no seu coração. Eu vou parar por aqui, nós vamos continuar no próximo vídeo. Nós vamos continuar falando da reta intenção. Por enquanto é importante você entender que reta intenção é agradar a Deus em tudo. Ou seja, em tudo que eu faço eu só quero agradar a Deus. Eu não quero agradar os homens. Eu não quero agradar as pessoas. Eu não estou preocupado com o que os outros pensam, vou deixar de pensar. Eu só quero agradar a Deus. Eu namoro para agradar a Deus. Eu caso para agradar a Deus. Eu prego para agradar a Deus. Eu canto para agradar a Deus. Tudo que eu faço é para agradar a Deus. Isso é reta intenção. Amém? Que Deus te abençoe. A gente vai aprofundar isso. Te espero no próximo vídeo. Que Deus te abençoe em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém.